encontrar lá no Reino dos Céus. A festa vai ser grande quando você chegar e eu vou estar lá pra gente ser com o Salvador, o Messias. Tá me ouvindo? Eu te amo, Mar. Te amo muito, de verdade. Marina, tem mais de 2 metros d'água. E eu te vou arrastado lá pra baixo. Te amo muito, Mar. Tá me ouvindo? Qualquer coisa. A gente se encontrar lá no Reino dos Céus. A festa vai ser grande quando você chegar e eu vou estar lá pra gente ser com o Salvador, o Messias. Tá me ouvindo? Eu te amo, Mar. Te amo muito, de verdade. Marina, tem mais de 2 metros d'água. E eu te vou arrastado lá pra baixo. Te amo muito, Mar. Tá me ouvindo? Qualquer coisa. A gente se encontrar lá no Reino dos Céus. A festa vai ser grande quando você chegar e eu vou estar lá pra gente ser com o Salvador, o Messias. Tá me ouvindo? Eu te